Estamos de volta com o Encontro com a Herta, mãe, encontro no mundo. Hoje nós estamos falando dia 30 de julho, tirar para essa caçada. Afinal, sabe aonde? No Teatro Fevale. E eu estou aqui com os meus parceiros lindos, maravilhosos. Será que o Miro e o Nene já pegaram? Tirar para Chacomete. Olha, eles estavam correndo ali pelo mato que nem uns malucos. Chama Miro, Nene, calma aí. Já pegaram? Sim, nós estávamos ali no mato pegando tirar. Ele quase apareceu lá. Sim, mas não apareceu. Não apareceu? Nós precisamos de ajuda e nós temos um presente para dar para o Chacomete. O que que é? É assim, é para os iniciantes caçadores de tiltapas, tá? Ah, o que que era? Nós vamos dar uma funda para ele. Ah, querido. Depois tu vai subindo de nível, né? Nós já estamos no nível xixê. Olha, já está no xixê. Como tá? Esse é que espera começar. Ô, Miro, sabe o que vocês podiam fazer? É. Vamos pedir ajuda. Tava falando no primeiro bloco, o Chilperto da Krause vai caçar o Tilta. O Miguel da Hunsrick também vai. Uhum. O Maurício também vai. O João também vai. A prefeita. Todo mundo. Meu Deus. Claro, nós vamos sim, né? Todo mundo vai caçar o Tilta com nós. Então, vai preparando tudo lá. Nós já damos muito lá. Tá bom? E daí depois vão todo mundo caçar daí, tá? Sim. Tá. O Chacomete vai segurar e bater na lata. E segurar no saco, né? Isso vai tá gosta, né? Querido! Dia 30 de julho no Teatro Fevale, tá bom? Tchau! É verdade! Uhul! Meu Deus do céu! Olha o que espera vocês no dia 30 de julho! Que coisa maravilhosa! Prefeita, primeiramente obrigado por estar aqui com a gente hoje no Encontro com a Herta. Prefeita, nós estamos preparando uma festa linda, maravilhosa no Teatro Fevale no dia 30 de julho, onde nós vamos ter Pantinha, tá aqui de dois irmãos, vamos ter o grupo de dança Baumschnatz, o Coral Erval, e vamos gravar o DVD do espetáculo Tiltapas, a caçata final, um texto novo, cenário novo que o Petinho escreveu, tá lindo, maravilhoso. Prefeita, como é estar junto nesse projeto maravilhoso? Porque Dois Irmãos é um berço da imigração alemã, né? Primeiramente, eu quero agradecer muito, muito por essa parceria que nós temos com Curto Arte e juntamente com o nosso Betinho Klein. Betinho, tu és muito especial. E 30 de julho eu imagino um dia iluminado. Um dia em que nós vamos firmar a nossa cultura alemã, nós vamos firmar a cultura e principalmente com as nossas parcerias. As parcerias do poder público com o poder privado. Eu vi aqui na mesa anterior e quero parabenizar o Gilberto por estar aqui, ao Teatro Fevale por fazer parte da nossa história, porque não podemos esquecer que Novo Hamburgo também tem a cultura alemã muito forte. E essas parcerias é que fazem bem. E em relação ao... Como se diz mesmo? Tiltapas. Tiltapas. Certo? Certinho. Estarei lá, porque eu quero ver como vai ser a caçada. Mas não vou caçar, não. Eu tenho medo. Não, eu tenho medo dele. Ah, não precisa ter medo. Prefeito, ele não morte. Sim, e convida todos a prestigiar, porque eu sempre digo, né, Herta, que a cultura, ela nos aproxima. Quando nós falamos em todos os termos, segurança pública, educação, todos envolvem a cultura. Nós precisamos saber de onde nós viemos, quem nós somos e aonde nós queremos chegar. Por isso que esses projetos me enaltecem, brilham os meus olhos e a administração quer ser sempre presente neles. Porque nós somos de Dois Irmãos. Nós temos o orgulho de ter a Hunsrick. Não quero menosprezar ninguém, mas digamos que é a melhor... É a melhor cerveja que tem. Como grandes parceiros e que tem tudo a ver com a cidade de Dois Irmãos e tudo a ver com a nossa colonização. E tenho que fazer assim, um pequeno assim,
uma contribuição. Às vezes as pessoas dizem assim, eu falo a nossa cultura alemã, eles olham para mim, nossa, mas tu és negra? É que eu adotei essa cidade para viver, nossa querida Hertha, e é nessa cidade em que eu quero ter meus netos, filhos, bisnetos criados aqui. Então eu falo, a nossa cultura alemã precisa prevalecer. Coisa boa. Que bom, prefeito. E do nosso lado está aqui um parceiro maravilhoso, o Rodrigo Chacometti, né? Da Rádio União FM, que apoia a cultura. Aliás, a União FM tem uma história maravilhosa, né? De anos já junto com a gente e sempre apoiando a cultura. Chacometti, muito obrigado. E qual é a importância da União estar junto nesse projeto, hein? Muito obrigado pelo convite, Hertha. Prazer em encontrar a prefeita, o secretário João, que está aqui também, e todos os demais envolvidos neste projeto. E já é o segundo que a gente faz no Teatro Fevale, né? É muito bacana esse envolvimento que a União jamais vai perder com a sua comunidade. Nós temos, eventualmente, algumas alterações musicais na programação da rádio, de ter uma música mais rápida, uma música mais devagar, mas domingo de manhã não dá para mexer nas músicas alemãs. Ali é o resgate histórico que a gente faz e tem uma audiência estupenda. O Egídio, que já te recebeu lá, né? Querido Egídio, um beijo, eu amo o Egídio. Até, não sei se vocês dois, bom... Não, né? É meu amigo. Só amigo, só amizade. Amigo. É, porque, enfim, não sei. Nada? Não, é só... Nenhum piscar... Não, é amicom do peito, assim. É. Do peito? Sim. Tá bom. Não, naquilo. Ah, pois é, tá bom. Mas é um horário que é tradição já na Rádio União, então ali não se pode mexer. Ali não se pode alterar, porque na audiência, não só em Novo Hamburgo, mas nas cidades do interior mais distante do que Novo Hamburgo, Dois Irmãos, Ivoti, cidades menores, nós sabemos que tem uma audiência enorme. E isso é estar envolvido com a sua comunidade. Como a prefeita falou, Novo Hamburgo tem o berço da colonização germânica junto com São Leopoldo, até porque na época era tudo São Leopoldo, e ali se espraiou para as outras áreas do estado do Rio Grande do Sul. Então, é impossível não sermos parceiros, é impossível não estarmos felizes por ver o Teatro Fevale lotado para ver a Hertha, né, como aconteceu há pouco tempo atrás. Quer dizer, uma coisa extremamente nossa, uma coisa local, que sai aqui de Dois Irmãos para o mundo, e não tem como a Rádio União não estar envolvida com isso. Então, o Tio Tapias vai ser muito legal também. A gente sabe tudo o que vai acontecer no dia 30 de julho. E a preocupação da Curto Arte, da Hertha, não só com o espetáculo, mas tudo o que vai acontecer antes do espetáculo. Isso é a preocupação com a história, com o resgate, com a questão toda histórica que está envolvida. Não é a peça por si só, mas vai ter bandinha, vai ter chope, vai ter cuca, vai ter tudo isso 2 horas antes do espetáculo. Então, não tem como não dar certo e a União não poderia não estar envolvida nesse projeto Hertha. Querido, João Luiz Weber, secretário de Turismo. É, várias pastas, eu vou falar turismo, porque é um monte, João. Que bom que tu tá aqui com a gente. E é importante essa coisa, né? O Vale dos Sinos todo respirar a imigração alemã aos 193 anos, né? É verdade, Hertha. Inicialmente, saudar a Hertha, que é uma criação da Curto Arte, saudar o Betinho, que está aqui nos bastidores, saudar a nossa prefeita, também o Rodrigo, e falar da importância, já sob o ponto de vista de Secretaria de Turismo, da Hertha, como uma personagem, sim, mas que já faz parte, né? A Hertha em Dois Irmãos já é uma referência. Quando se fala em Hertha, se lembra que ela é de Dois Irmãos. Quando se fala em Hunsrück, da mesma forma. Então, em termos de turismo, esses movimentos são muito importantes. E ainda mais que a gravação deste DVD vai ser num lugar que é espetacular. É uma redundância, o Teatro Fevale. Então, realmente, a gente vê a qualificação de algumas formas de também apoiar o turismo. Esse espetáculo, certamente, ele vai ser divulgado, difundido pelo estado todo, pelo país, quem sabe. E, com isso, se ressalta a importância do que nós estamos fazendo aqui. Um resgate, sim, das tradições germânicas, e inserir este resgate dentro de um movimento que é o desenvolvimento do turismo na nossa região, especialmente na nossa cidade. Muito bem. Gente, nós vamos finalizar o programa, sabe como? Caçando Tiltapas. Vamos todo mundo lá. Anota ali, 30 de julho, 20... No dia 30 de julho,
193 anos da migração alemã. 25 de julho de 1824, eles chegavam e traziam junto a tradição do Tiltapas. E nós vamos caçar. Vamos lá ver agora se o Mídio e o Nene estão caçando e vamos fazer, ver se vai estar certo. Todo mundo junto caçar o Tiltapas. Encontro com a Herta. Obrigado. Prost! Vai, 1, 2, 3, foi! Essa caceta final!